Fala galera, beleza? Bem-vindos para mais um vídeo do canal do Guia Nativo. Esse vídeo aqui eu vou estar mostrando a vocês a chegada do modo mais fácil no centro da cidade, saindo aqui da rodoviária. Pessoal, isso aqui é a nossa rodoviária, tá bom? Se vocês vierem na linha 1001, vocês vão desembarcarem aqui. Ou se forem pegar o 1001 também para ir para o centro do Rio, São Paulo, Minas Gerais, é aqui que é a nossa rodoviária, né? Parece até um ponto de ônibus. Então vocês vão desembarcar aqui, se vocês estiverem hospedados ali na Rua das Pedras, vocês vão vir pra cá. Lembrando que aqui tem um terminal de táxi, se quiserem pegar Uber também, tem Uber aqui. Lá, saindo de Búzios, Jeribá, Ferradura, Ferradurinha, pra aqui pra trás. E aqui, ó, nós vamos para a Rua das Pedras. Só vim pra cá, atravessar aqui, ó, faixa de pedestre, porque Búzios não tem semáforo. Botou o pé na faixa, carro parou, atravessou e vamos indo. Aqui é o guichê da 1001, se quiserem comprar passagem para aeroporto, para rodoviária, tudo ali. Então atravessou a faixa lá, ó, pegou essa primeira entradinha aqui. Vamos lá, de repente vocês estão hospedados aqui pela Rua das Pedras, né? Praia do Canto. Tudo aqui, galera, ó. Às vezes chegou cedo, não comeram nada, pode comer um salgado e um suco aqui da pastelaria chinesa. Esses chineses aí estão espalhados por todo o Brasil. Olha como o dia tá bonito. Céu azulzinho essa semana aí. Bastante sol, né? Vai ser bom demais pra gente. Inclusive, quem for me seguir no Instagram, pessoal, é arroba guianativobuses. Me seguem lá para vocês acompanharem o meu trabalho. Os stories, né? Muitas fotos bonitas. E para quem não sabe, eu sou guia de turismo credenciado. Trabalho com turismo privativo aqui, trilha. Fazemos também passeio de bug. Quiserem fazer um passeio de barco, um passeio de catamarã, um passeio de lancha privativa, nós temos. Quiserem conhecer Arraial do Cabo, também temos o passeio para Arraial. Passeio de barco com almoço incluso. Mergulho com cilindro também, que é um dos lugares mais bonitos para poder vocês mergulharem aqui no estado do Rio de Janeiro. Beleza? Quando acabar esse vídeo aqui, me chama no WhatsApp. Meu número está aqui no primeiro comentário fixado. Aqui tem um mercado. Aí vocês vão pegar alguma casa de temporada, né? Que não fornece café da manhã. Vocês podem vir aqui no mercado, Grama Axé. Fazer umas comprinhas aí. Para vocês tomarem café da manhã, almoçarem, né, na casa. E vamos lá aqui, ó, pertinho aqui, vocês vão ver que é perto da Rua das Pedras, rodoviária. Não tem erro. Deve dar o quê? Uns 10 minutinhos mais ou menos, caminhando. Ah, esse vídeo tá em 3 minutos, é menos de 10 minutos a gente já chega na rodoviária. Também tem essas ruas paralelas aqui, ó. Mas vou pegar direto aqui para não confundir muito vocês. Vou seguir direto aqui, já sai ali na Rua das Pedras. Vai ver que é bem tranquilinho. Ah, também tem aqui a padaria. Se não quiserem comer salgado lá, pode tomar café da manhã aqui nessa padaria. Muito boa, bonita demais, por sinal. Já tomei café ali algumas vezes. Não tem o nome da padaria, mas não tem erro não. Só vocês passarem ali que vão ver. Farmácia também, ó. Às vezes chegou de viagem passando mal, cansado, ó. Quiser tomar um remédio, comprar um remédio. Tem protetor solar também aqui. Tem tudo aí pra vocês. Aqui também tem um restaurante com almoço executivo. Tá R$23,90, R$24, pelo menos nessa data, né? Pode ser que vocês estejam vendo aí daqui uns 2, 3, 4, 5, 10 anos e a inflação já subiu, então com certeza vai estar mais caro. Mas em 2024 está este valor. Ó, pousada aqui, ó, Maré Blue. Não conheço, mas pelo menos a localização é boa, né? Aqui também na frente nós temos aí, ó, a loja de celulares, capinhas, os acessórios no geral, óculos também, fone, enfim. Carregador, cabo de carregador também vende ali. Então, galera, esse vídeo aí pra ajudar bastante vocês aí pra se localizarem bem. Não caí de paraquedas. Recentemente eu fiz uma viagem para Ilha Grande. É uma ilha que fica aqui no estado do Rio de Janeiro. Rapaz,
não tinha muita informação de como chegar. Eu senti muita dificuldade de chegar. Aí fiz um vídeo com bastante detalhes, né? E tá ajudando muitas pessoas. Um vídeo que, graças a Deus, tá bem engajado. Choveu bastante, mas pelo menos as informações estão sendo muito necessárias. Bom, aqui ó, é o McDonald's. Se vocês quiserem trocar o dólar por real, ali tem o câmbio, é a Maliza. Nós temos aqui também a loja Americanas. E pra lá já sai da cidade novamente, né? Saindo do centro, na verdade. Aqui também tem outro ponto de táxi. Os bancos aqui pra frente tem o Itaú, Bradesco, Banco do Brasil, Sicoob. Tá o nosso McDonald's aqui, com dois andares. Se vocês quiserem também sacar dinheiro, pessoal, vou mostrar aqui, ó. Quiserem tirar um dinheiro aí pra gastar com força, já que estarão de férias. É bom, né? Toda vez que a gente viajar, é bom ter um dinheirinho em mão, porque às vezes acaba a internet do celular pra poder fazer o Pix. Tem alguns estabelecimentos também que não aceita Pix. Enfim, dinheiro é dinheiro. Já diz meu tio, né? Tem um tio aí que ele não tem Pix. O negócio dele é no papel. E eu também aprendi que sempre tem um dinheirinho, ó, banco 24 horas. Então eu venho pra cá, ó, saco dinheiro. Tá vendo? Tudo pertinho da rodoviária, galera. Tô no vídeo até agora, tão gostando das dicas aí, ó. Se inscrevam, pessoal, deixa aquele like. Vamos lá crescendo aí o canal. Compartilha esse vídeo pras pessoas, ó. 24 horas. Vendo aí? Só não vou tirar dinheiro porque eu tô sem. Conta tá zerada. Conta do ganho ativo tá zerada. Agora vamos dar mais uma voltinha por aqui. Vamos ali finalmente na Rua das Pedras, beleza? Bora lá na Rua das Pedras. Pra vocês conhecerem. Aqui tem um aluguel de bicicleta, mas eu não sei quem aluga. Não tem placa, não tem contato, não tem nada aí. Baixo pra frente, vou estar alugando umas bicicletas aqui. Aqui é uma galeria que tem muitas lojinhas, né? Lembrancinhas, tem roupas de búzios, né? Eu amo búzios, enfim. É tudo aqui nesse shopping número 1. Aqui, ó, é o início da Rua das Pedras. Só pra se localizarem, ó. Eu estava ali, dei a volta, voltei pra cá, rodoviária aqui nessa rua. Aqui é o início da Rua das Pedras, o tiozinho ali vendendo coco. Tomar água de coco pra se hidratar. Hidratar é muito bom esse verãozão aí. Esse calorzão, né? Tem que ter. Ó, pessoal, três camisas de búzios, R$66, ó. Brancas e infantil. Essa daqui, ó, amarela, bonita, 35. A bolsinha aqui, uma necessaire, uma tá R$12 e três tá R$30 de búzios. Lembrancinha. Essa daqui tá 8, que é estampada, né? Bonita também, 3x21. Muito bonita, colorida. É bom pra dar de presente. Essa necessaire aqui, ó, R$18, aquela azul. Bonita demais, ó. Caixa de óculos, 15. Agora, depois do verão, fica muitas coisas na promoção. Ó, chapéu, R$30. Aquele chapéu ali de turista, né? Bonito. Deixa eu ver mais o que aqui. Essa bolsinha aqui, 25. A bermudinha, 45. Essa camisa estampada aqui. Isso aqui é coisa de turista. Argentino, chileno, quando vem pra cá, eles gostam muito. Americanos, R$100 essa aqui, ó. Bonita. Aí pra combinar, ó, a esposa compra essa bermudinha aqui, R$45. Estampada. Tá vendo aí? Tô gravando esse vídeo agora, é cedo, pessoal. Agora são 9h20. E a maioria tá tomando café da manhã, né? Na hospedagem. O café da manhã aqui em Búzios começa 8 horas da manhã. Então as coisas começam a funcionar nas lojas, né? A partir das 11 horas, meio-dia, as lojas já começam a abrir. Então a gente vai ver muito lixo aqui no chão, porque tá cedo, então os coletores de lixo ainda não passaram, né, pra poder varrer. Ó, Cacau Show aqui, ó. Já passou a Páscoa. Tá fechado agora, não sei que horas que abre. Mas, ó, Cacau Show aqui no início da Rua das Pedras. Uma referência, ó, Bob's, tá bom? Bob's, Cacau Show. Tem uma farmácia também aqui, ó. Drogaria Mundial. Aqui na frente, nessa rua, a gente, servidão, a gente sai na Praia do Canto.
Depois eu vou tentar mostrar pra vocês, ó. Esses dias, ó, eu fiz, eu tirei uma foto com uma tartaruga, né, uma selfie. Aí eu pedi pra colocar no azulejo. Só vim pra cá, você manda a foto por e-mail, eles colocam no azulejo, você escolhe um tamanho. Ó, um azulejo 20x30, o tamanho tá R$60. O tamanho 30x40, 85. O mais barato é o 7x7, né? 7 cm por 7 cm, tá R$15. Tá bom? Acho que demora em média uma hora, mais ou menos, pra poder ficar pronto. Mas tem alguns quadros já prontos também. Vale a pena. Então, se você tirar uma foto bonita, digna de colocar no quadrinho, vem pra cá. Não tô ganhando nada com isso, pessoal. Tô fazendo um merchan aí, tudo de graça pra galera. É mais pra ajudar vocês também, os inscritos do canal, né? Ficam falando, ah, Guernativo, só grava praia. Então agora eu tô tentando diversificar um pouco, porque a galera não tá satisfeito com nada, reclama de tudo, meu Deus do céu. Ó, Rape Cool, essa marca aqui, ó, famosa no mundo inteiro. Agora eles estão começando a varrer, ó, galera, os catadores. Pra ver a Rua das Pedras vazia, galera, só esse horário mesmo, porque à noite aqui fica bem movimentado. Se vocês tiverem plano na Smart Fit, que é, se não me engano, é nacional, tem uma Smart Fit aqui, ó. Só que tem que vir cedo, porque essa Smart Fit, ela fica cheia pra caramba, no ano todo, praticamente. Tem um pessoal que tem plano, né? Aí você pode treinar em qualquer Smart do Brasil. Veja. Aqui, ó, algumas lojas, a maioria, na verdade, não colocam valor nas vitrines. Aí por isso que às vezes eu não falo preço. Aqui, ó, vou mostrar aqui. Esse vestido, vestido de seda de alça, R$150 no dinheiro. Bonito. As estampas bem coloridas. Parece muito com as roupas da Farm, né? Se não for a Farm também, né? Não. A Farm tá ali atrás, a loja. Na galeria que eu falei pra vocês que tem a Smart Fit, também tem a Farm embaixo. A mulherada que guarda a Farm fica, tem lá debaixo da Smart Fit. Havaianas. Todo mundo usa. Recusa imitações. Muitas lojas agora já estão na promoção, 40% de desconto. Ó, peças a partir de R$40 no Pix. Aí tem desconto de 50%, 40%. Tem loja com desconto até de 70% aqui. Ó, taco. Vou mostrar pra vocês aqui o valor nessas bermudas. Essa bermuda aqui, ó, estampada verde, tá R$60. R$59,90. Todas essas daqui, ó. Pela qualidade, pessoal, vale a pena. Um preço bem acessível. Gostei dessa vermelha aqui, ó. Bonita. Vamos lá. Agora já estamos aqui indo no sentido Orla Bardot. Essa casa aqui, ó, esse local foi que a Brigitte Bardot que ficou hospedada, a Casa do Sol. Quando a Brigitte Bardot veio pra cá na década de 60, ela ficou aqui, que era uma casa. Agora eu não sei se é pousada, enfim, não tem algo específico, não sei se é restaurante. Ah, não, é suítes, Vista Mar. É suíte, hospedagem. Bonita, olha só a vista que a Brigitte Bardot tinha. Olha lá, dá pra ver daqui? De barco lá na frente. Ela veio pra cá na década de 60, né? Com seu namorado. Por isso que Búzios é conhecida mundialmente. Por causa da Brigitte Bardot. Ela trouxe a fama mundial pra Búzios. Lembrando que a Brigitte veio pra cá em janeiro de 64, 65. Depois ela voltou em dezembro pra poder passar o Réveillon, né? A virada do ano. Então ela veio pra cá duas vezes. Eu
Eu já trabalhei aqui no centro, eu acho que duas vezes. Uma, eu trabalhei ficando na porta de uma loja de calçados, e a outra vez eu trabalhei sendo estoquista. Eu ficava no estoque de uma loja que vendia calçado feminino, da marca Via Mia. Aí os vendedores pediam pra eu ir lá no estoque, né? Eu ficava no estoque, mostrava a sandália assim, ah, tem essa sandália aqui, número tal. Aí só de olhar eu já sabia identificar onde estava a sandália. Aí eu pegava, né? Um trabalho que me ajudou bastante. Eu tinha, se não me engano, 16 ou 17 anos quando eu trabalhava no estoque aqui no centro. Aí eu comprei meu primeiro notebook, enfim, foi um dinheirinho que foi abençoado. Olha só como o dia tá bonito demais hoje. Sem vento. Hoje tá, vamos fazer um passeio de barco, hein? O dia tá lindo demais, ó. Tem algumas lanchas paradas ali. Inclusive, pessoal, brinquei com o senhorzinho, com o senhor ali, que hoje tá, vamos fazer um passeio de barco, porque daqui a pouco eu vou fazer um passeio de barco, um passeio de catamarã e um passeio de lancha. Então, nos próximos vídeos aí, possivelmente vocês verão um vídeo da passeio de lancha, catamarã, que é um tipo uma balada no mar, né? Vamos ver se vai ter saída, porque só tem saída se tiver número de pessoas suficiente, né? Porque não vale a pena para a empresa. E logo em seguida eu vou fazer uma lancha privativa também. Então, vou pedir para vocês se inscreverem, ativar o sininho da notificação, porque quando soltar esses vídeos, vocês vão ver como que funciona esses trabalhos, tá bom? O vídeo vai ser bem detalhado, tô empolgado, já tenho, ó, duas lanchas aqui paradas. Lembrando que nós trabalhamos com vários tipos de lanche, né? Pequenininho ali, tem a média, tem a grandona. Então, para você, para sua família, tem para todos os gostos. Daqui a pouquinho, a escuna vai estar ancorando aqui, são 9h30 agora. Eu vou pegar o passeio de barco de 10h30, tá bom? Mas enquanto isso, enquanto não dá horário, eu vou estar gravando pra vocês, olha a transparência. Hoje o dia tá perfeito, sem vento, água, pô, surreal. Eu escolhi o dia bom aí pra poder estar gravando aí os conteúdos náuticos, né? Pra poder agora começar a diversificar um pouco. Vou estar gerando bastante conteúdo para mostrar para vocês como que funciona os passeios aqui em Búzios, para ser mais preciso, né? Não só andando no centro da cidade, beleza? Mas vamos continuar aqui na Orla Bardot, para vocês verem onde que tá agora a estátua da Brigitte Bardot. Tem gente que não sabe, né? Tem pessoas que vêm para Búzios, ficam procurando aí a estátua da Brigitte e não acham. Aqui, se quiserem também em alguma praia, aqui, ó, táxi, barco, táxi, R$10 até R$35. Lembrando que eles vão apenas aqui na parte norte de Búzios, ó. Beleza? Aqui, parte sul, não. Vamos dar a voltinha aqui no Orla Bardot. O barco táxi é esse daqui, pessoal. É tipo uma lancha, né? Mini lancha. Eles também fazem passeio exclusivo, né? Pelas praias aí. Mas exclusivo é melhor fazer lanche. Caraca, que diazão. Hoje já tô com drone aqui. Daqui a pouco vou subir o drone pra fazer algumas... Obrigado. Fazer algumas filmagens com drone também, pra complementar no vídeo. Esse aqui é um caminhão de gás. A guarda municipal fecha a Orla Bardot ali em cima para poder o gás, esse caminhão abastecer, né, os estabelecimentos aqui com gás. Tá bom? Então, tem hora que vocês vão tentar entrar aqui na Orla Bardot, mas vai estar fechada por conta que eles ficam botando gás, ou até mesmo aí para poder abastecer algum comércio com bebidas, né? Então, os caminhões, eles param aqui para poder abastecer e não criar um tipo de engarrafamento. Então a guarda fecha a Orla Bardot, tá bom? Hoje, eu acho que hoje não vai ter navio. Já tá acabando a temporada, na verdade. Estamos no meio de abril, então já tá acabando aí a temporada do navio, galera. Foi bom aí para quem veio. Atendi muitos clientes do navio, graças a Deus. Né, a temporada que é bom pra gente. É um pouquinho estressante, mas é bom demais, né, trabalhar
com o pessoal do navio. E agora, esse ano vai ter de novo, mas no final, né? Começa, se não me engano, em novembro e vai até abril. Então daqui a pouquinho passa rápido. Esses meses aí vão passar rapidinho. Aí são 4, 5 meses direto aí com o navio ancorando aqui. Esse ano, ano passado, né, em dezembro, teve o navio do Neymar aqui. Foi um dos vídeos mais acessados no canal. Foi o segundo vídeo mais acessado até o momento do canal, navio do Neymar em Búzios. Muito top mesmo. Aí os funcionários limpando os restaurantes, né? Aproveitar que não tá no horário de abrir ainda. Chegou a baixa temporada agora. Então é hora de fazer manutenção geral aí nos estabelecimentos. E agora é só alegria, se preparar bem, que daqui a pouco vem aí os feriados, né? Os eventos das cidades também, eventos de corrida, natação, gastronômico, carros antigos. E vamos se preparando aí, né? A gente agora vai se virando do jeito que dá. E vamos trabalhando com o que tem. O movimento vai cair, mas tá legal. Aqui é privilégio, uma balada aí caríssima, né? Mas o pessoal gosta. Confesso que eu nunca fui. Dizem que o Réveillon ali é muito bacana, mas tá R$1.000, eu acho, por pessoa na Privilégio. Nunca fui. Aqui o Boteco do Pinel também, bem legal esse Boteco do Pinel aqui, ó. Tem música, ó, pagode ao vivo. Vem pra cá, ó. Todos os dias, a partir das 6h30 da tarde. Nunca fui também, mas dizem que é bem legal esse Boteco do Pinel. O Guia Nativo vai fazendo mexendo de graça aí para poder estar ajudando vocês, os empresários, né? Por mais que os empresários não estão nem aí pro Guia Nativo, mas eu ajudo eles da mesma forma. Aqui, ó, tá a Brigitte Bardot, aquela atriz francesa que eu falei para vocês, que veio para cá na década de 60, e mostrei também a casa onde que a Brigitte Bardot estava. Eu já tava passando direto, nem sabia que ela estava aqui, ó. Aqui, ó, tem que tirar foto com a Brigitte, que eu sempre falo nos vídeos. Se vier para Búzios, tire a foto com a Brigitte, senão vocês não vão ter prova que vieram para Búzios. Beleza? Agora, muito barco ancorado aí. Não tem muito passeio hoje. Agora são 9h35. Primeiro barco aí, o passeio vai ser, como eu falei, 10h30. É 10h30. Aí, pessoal, como que tá limpinho, ó. Que dia lindo. Nossa, fico, é muito bom, né? A cidade com sol, né? Fica mais, tem mais vida. Muito, muito lindo mesmo. A temperatura deve estar boa também, super agradável. Aqui tem alguns restaurantes aqui na parte da frente. Lá em cima também, ó, isso aqui é hospedagem. Essas hospedagens brancas aqui, é tudo pousada. É Casas Brancas, é o Vila Deste e tem outro. São três aqui pra cima. É caro pra caramba, acho que tá a partir de R$1.000 a diária. Mas tem uma vista, ó. Olha a vista que tem. Imagine só vocês, ó, acordar de frente para esse marzão, que lindo, não é mesmo? Como que vale a pena, né? Tem coisa que dinheiro não paga, né, galera? Tomara que hoje saia o passeio de catamarã. Tá ali o catamarã. Depois eu vou mostrar para vocês. Se der certo, né? Se tiver hoje, eu vou estar gravando para vocês verem como que funciona esse passeio. Daqui a pouco eu vou ter que passar um protetor solar, porque tá um sol pra cada um hoje, vai ser bem quente. Hoje, se eu fizer os três passeios, né, que eu falei, a escuma no passeio de catamarã e a lancha, rapaz, hoje o Guia Nativo à tarde não vai ser ninguém. Vou ficar torradinho se eu não passar o protetor solar. Vambora aí, vambora indo. Vamos ver até onde consegue. Eu queria falar com o seu Elcio. Seu Elcio, a galera conhece, alguns, né? Seu Elcio é um senhor, um pescador, nascido, criado aqui em Búzios também, né? Minhoca da terra, realmente. Vou ver se eu consigo achar seu Elcio ali pra poder a gente combinar um dia pra me levar na Ilha Feia. Eu vou tentar ir amanhã lá na Ilha Feia gravar. Ele me prometeu. Só que ele não tem celular, né? Não tem rede social. Aí pra falar com o seu Elcio é só pessoalmente ou o contato do genro dele, que é o Júlio, o meu amigo.
Mas eu vou ver se eu consigo achar ele aqui pra gente marcar um dia. Tentar amanhã, né? Se o tempo de amanhecer assim, bonito, sem vento, dá pra gente ir amanhã. Ó, acabou o último feriado bom assim que a gente considera do ano, que é esse de Semana Santa. É o último. E agora? Super tranquilo. Aqui na frente tá a estátua dos três pescadores. Eu falo muito, né, pessoal? Tem que falar, tem que dar informação pra vocês. Aí, agora o barco já tá saindo ali. O catamarã, os funcionários já estão lá no catamarã, né? Então hoje vai ter o passeio de catamarã, pessoal. Vou começar a gravar daqui a pouco. Lancha também. Mas eu vou postar aí essa semana aos poucos. Aqui, ó, estátua dos três pescadores. Aí, que bonito, galera. É, agora a cidade tá vazia, acabou a temporada, acabou os feriados. Esse ano também não vai ter feriado prolongado, né, também. Mais um dos motivos da cidade começar a ficar vazia agora. É... os feriados esse ano, a maioria vai cair tudo no sábado. Então a galera não tem nem como enforcar aí a sexta-feira, né? Ano que vem vai cair no domingo e no próximo ano, 2025, a maioria dos feriados vão cair na segunda-feira. Aí vai ser bom para todo mundo. Tanto para vocês que vão viajar e tanto pra gente que depende do turismo. Ali também tem outra estátua do Juscelino Kubitschek. Aqui atrás a casa aí que ele ficava hospedado nos verões, né? E agora é um restaurante. Eu já almocei aqui, mas não gostei muito do almoço daqui não, galera. Achei muito sem tempero. Aí, ó, Juscelino. Aqui embaixo da base é o mapa do Brasil. Nosso lindo mapa. Isso aí, aqui que ele ficava nessa posição pela manhã, assinando para os pescadores que passavam aqui na frente. Pescadores, alguns turistas também. Ó, casa boa para vocês tirarem foto. Essa casinha aqui, colonial. É, seu Elsa não tá aqui não. Ele deve estar em casa agora ou tá tirando peixe. Tirando rede aí, né? Seu Elsa perdeu a esposa a semana passada aí. O pessoal tá de luto, né? Perdeu a esposinha dele. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês a escola que eu me formei, né, o ensino médio, a escola estadual. Agora vocês pensem comigo. Sexta-feira, com um dia lindo assim, como vocês podem ver, vocês estão vendo desde o início do vídeo. Sexta-feira, um solzão, um dia lindo, aula de Química, Matemática e Física. O guia nativo já tinha passado praticamente todas as matérias. Você acha que eu vinha para a escola, pessoal? Eu nem entrava ali, aquele senhor nem me via no portão. Eu já pegava essa reta aqui, ó, ia direto lá pra Praia da Zeda, da Zedinha, João Fernandes. Às vezes eu vinha pra cá também, ficava pulando nesse deck aqui com a molecada. E só vinha pra escola almoçar. Mas eu só fazia isso quando já era garantia que eu já tinha passado de série, tá bom? Não matava aula à toa, não. Só é muita tentação. Olha só, escola ali, praia aqui. Complicado, né? Então, tenho certeza que vocês vão me entender. Crianças, não façam isso. Se fizerem, já estejam com a nota boa. Deixa eu ver se tem alguma tartaruga por aqui. Geralmente elas ficam rodando. A transparência da água tá espetacular. Não tem tartaruga aqui não. Até tem, mas elas não estão aqui nesse ponto.
É, não tem nada aqui, pessoal. Acho que eu posso finalizar o vídeo aqui. 30 minutinhos de vídeo praticamente cravado. Se chegaram até aqui, se inscrevam, deixa aquele like, ativa o sininho da notificação, que os próximos vídeos terão novidades para vocês. Valeu, até a próxima e tchau, tchau.